E é isso aí, né, galera? É, Sina, eu acho que é uma das músicas aí do Djavan que mais recebeu versões diferentes, né? Foi uma das músicas mais tocadas, como o Zé disse, né, do álbum dele. E ela vem recebendo novas e novas versões a cada ano que passa, né? Inclusive a nossa agora, né? Inclusive a nossa agora, né? É engraçado que, assim, a live ela é de música brasileira, né? Mas a gente acabou trazendo um blues pra ela, né? Mas, assim, não deixa de ser brasileira também, né? Virou um blues É. Brasil, assim.